Tô atravessando o Brás agora. Atravessar o bar, o Brás. Vamos ver como vai ficar a filmagem aqui no meu peito aqui. Aqui no bar, não sei se vai dar pra ouvir. Viu? Olha o cone. Vai levar pra casa. A mulher tá levando o cone pra casa. Vixe, é demorado, hein? Olha lá, se for. Vai, vai. Olha o subindo, aqui olha, muito bom para você, aqui dizendo que você nem se fez o nome daquela segurança. Você encontra aqui a Lixante, é GR, 10 reais entre as blusinhas. Tem o modelo de amarrar 10 reais, tem o modelo choque, várias cores. Tomar água.
12,99 self-service à vontade, aproveita, já estamos abertos. Atravessando o Braz, aqui tá osso. Atravessar aqui é osso.